Olá a todos, vou estar no dia 10, às 2h30, na Sala Viver, na Feira Alternativa de Lisboa, para falar-vos sobre a nova medicina germânica e sobre biodescodificação, para tentarem saber a razão das chamadas doenças e também para vos ensinar algumas técnicas que vos podem ajudar no vosso dia-a-dia. Obrigado e até lá.